seu sangue derramou, que grande amor. Naquela via dolorosa se entregou. Paz, o grande El Shaddai, Santo de Israel, luz do mundo, Galileu, Jesus, Jesus, Galileu, Jesus, Jesus, Galileu, Jesus, Jesus, Galileu. Eu me rendo ao seu amor. Eu me rendo ao seu amor. Eu me rendo, eu me rendo, eu me rendo, eu me rendo. Eu me rendo ao seu amor. Eu me rendo ao seu amor. Eu me rendo ao seu amor. Da manhã, cordeiro de Deus, pão da vida, príncipe da paz, o grande El Shaddai, Santo de Israel, luz do mundo, Galileu, Jesus. Gente, eu não consigo ficar sério. Eu tava lá, não precisa nem falar que eu tava assim, ó, dançando no vaso, uma emoção, gente, tava bem animado. E como que eu me consigo perguntar? Pode colocar aqui? Você vai sentar no. Que bom que. Olha, gente, programa. Hoje eu trouxe um pessoal do gospel, viu? Porque o pessoal estava andando muito atrapalhado aqui, né? Falando umas coisas erradas no Digidi. Aí, para converter o pessoal... Brincadeira, né? Não é para converter, mas... Não, mas é sempre bom, é sempre bom. Isso, é sempre bom, né? Falar de... E tem gente aí dizendo, falar, aí, ó, sou um fã de... Do gospel, né? Rap gospel. Top, Juliano. Rap gospel? Tem uns rap top. Lembrei de uma coisa. Tem o Thiago JC, né? Ele apresenta... Ele é rap gospel. Será que você pode vir mais pro meu lado aqui? Porque sim. Cabe nós dois, pode ficar tranquilo, viu? Vou ficar meio de lado. Isso, é. Emagrece, entendeu? Emagrece, mas sim, vou apresentar só assim agora, gente. De lado só. Queria mandar um beijo pro pessoal, né? Falar do Thiago, ele faz rap, é cristão, né? E... Não tô entendendo, um Jacinto Manto aqui que... Eita! Parece o Jacinto Manto, daqui a pouco a gente vai mostrar a imagem aí. E...
Foi fácil vocês chegarem até aqui? Eu fiquei sabendo que você se perdeu no meio do caminho aí. Sim, houve uma localização errada aí. Ah, é? E nós acabamos se perdendo um pouquinho no caminho. Mas chegamos. Chegamos. Demorou, mas chegou. Tá ótimo. Demorou, né? Mas chegou. Bom é que vocês chegaram, né? Nossa, eu tô gordo ali, hein? Não, tô gordo nessa imagem. Gente, eu não sou assim pessoalmente. É a TV, isso. É a TV que engorda. Eu não sou daquele jeito ali, não. É porque essa daquele... Né, amor? Ela falou que não, viu, gente? Sabe o que é? É porque a gente tá vendo aqui você numa televisão de 32 polegadas, entendeu? Ah, vai ver que se é fosse isso. Numa de 50, nossa, vai ficando. O louco, meu. É. Então, vamos apresentar a banda aqui do Roger Pena, né? Tem hoje aqui esse menino aqui bonito, né? Vin Diesel. Parece o Vin Diesel mesmo, né? Parece. Como que é seu nome, ô Vin Diesel? João. João. Prazer, João. Seja bem-vindo ao programa, viu? João, parece aquelas... pode falar? Ele tá com medo, né? Tô com medo. Parece um caroço de feijão também, a cabeça dele. Conversa com esse menino aqui, que eu não sei não, gente. Esse é o quê? É o Johnny Bravo, esse daqui, Bravo. Né? Do forró. Ele toca... Gente, ele veio com teclado aqui hoje, ó, que só tem modalidade forró, viu? Tem o forró universitário, o forró antigo, né? Daquele tempo. Franca Guerreiro. Você é fã da Franca. A gente vai mostrar o Ferrugem daqui a pouco também. Qual que é o seu nome, meu lindo? Irineu. Irineu? Meu Deus do céu. O Jader sorriu por quê? Já pensou no coisa lá, no Irineu, né? Assim, não sabe nem eu. Vamos passar aqui pra ele, que é o Snoop Dogg do gospel, né? Tudo bem com você? Tudo beleza, boa noite. Eu fiquei sabendo que você estava numa treta, assim, antes de começar o programa com o vocalista, é verdade isso? Ele sempre briga comigo. Não sei é um caso de amor, assim? Eu não sei o que acontece. Na real, começou desde quando eu falei que eu ia mudar o meu corte de cabelo, e ele falou que ia fazer igual, só que é o que ele fez. Mas deixa eu te perguntar, esse cabelo, assim, tem alguma semente que vai nascendo um broto de cabelo e para, assim, porque está nas mesmas medidas... Não, porque se tiver, a gente brota aqui, bem aqui atrás, aqui, ó, da cabeça. Já viu Matrix? A gente coloca assim no Matrix, assim, vai... Faz assim, né? Obrigado, viu? Agora, eu queria mostrar esse menino lindo aqui. Será que você pode levantar pra... Isso, ó, ele que disse que tá solteiro, viu, gente? Tô entregando aqui. Não, não tá. Ó, gente... Programa que dá audiência, programa que tem confusão, tem bate-bola. Ah, entendi. Não, então ele tá solteiro. Tá solteiro, né? Quebra-pau. Tudo bem com você? Como que é seu nome verdadeiro? Não é Ferrugem, não, né? Beleza, boa noite. Meu nome é Luan Cardoso. Luan Cardoso, né? Ele que... Parece que toca samba, ele, né? Parece que... Toca também. Toca samba. Tem samba de Jesus. Olha, também. Tem alguém ali que vocês conhecem? Eu tô tentando observar aqui. Queria mandar um beijo. Olha, pomada, você... Não entendi nada que o Danilo colocou aqui. Danilo Cavalo. Nossa, gente, primeira vez que o Danilo tá assistindo aqui. Um beijão pra você, viu, Danilo? Danilo que tem o Kidas, né? Queria mandar um beijo pra... Olha, queria mandar um beijo pro Jim Emerson também, que já acertou e dia 10 de novembro vai estar na CV. Você viu que chique? Dá vontade de chamar de netinho ele, né? Dia 10 de novembro eu vou estar na TV Cinec, é isso aí, gente. Você vê um brotinho de feijão que começou na Rádio Black Sampa, né? Isso tá aí, se expandindo. Eu falei que é uma honra estar do seu lado. Obrigado. Você é demais, você é fera. A honra é minha.
E agora eu queria saber, assim, eu que já fiz propaganda demais, né? Mas eu vou fazer mais uma propaganda. Você espera só um minutinho? À vontade. Você que esperou 2 horas aí para começar o programa, você isso. Você também me esperou, então tá tudo certo. Então, minha mãe também me esperou, uns 9 meses também. Exatamente. Né? Tudo bem que ela me doou, mas esperou pelo menos nascer, e depois ela... Nossa, tá um silêncio aqui, gente. Tá um silêncio aqui, faz um fundo aí. Negócio de fazer fundo aí. Pega mal, né? Não quer que faz um fundo, não? Em falar em fundo, atrás do fundo do baterista, que imagem que tá aparecendo ali? Não, atrás do fundo do baterista aqui. Só passar. Nossa, tá passando um fundo bonito ali. Gente, ninguém pergunta. Aí, irmã Paula Cruz. Nossa, boa já noite, falaram aqui. Deus boa abençoe. Noite, Vera Verão. Não, não foi isso. Boa não. Noite, Vera Verão. Ela escreveu errado, que... Paz Verão. Paz Verão. Paz... Era varão, entendeu? Varão. Varão. Irmão. Deus abençoe. Começou quando? Quando que você começou a viver no mundo gospel? Aproximadamente 6 anos atrás. 6 anos. Nossa, 6 anos atrás. Por quê? Porque foi onde eu me encontrei, né? Primeiramente, dentro da igreja. Quer dizer, Jesus me resgatou novamente. Mas eu não imaginava que eu cantava, que eu ia ter uma banda maravilhosa dessa, né? Músicos. E entrei em 3 festivais gospel, a qual o primeiro eu fiquei em 3º lugar, o segundo fiquei em 2º, e o último em 1º. Gravei na W Music, esqueci de trazer meu EP, já eu trago para você. Fui gravado pelo maestro Wellington Correia, e daí tudo começou. Deus preparou, comecei a ter agendas em igrejas, conhecer músicos, e foi daí, faz 6 anos, exatamente o tempo que eu tenho na igreja. Olha, o que eu queria te perguntar é que, fora da igreja, você tinha essa pele bonita, assim? Eu sempre fui em mim, então. Porque, às vezes, a gente se estraga, né? A pele da gente não fica bonita, Não, eu me acho melhor hoje. Eu não vou falar bonito, hoje, porque né? Eu não posso mentir. Bonito, eu não tô. Mas eu me acho melhor isso, hoje. Eu só tenho que concordar com você, viu? Daí... Não precisa ser tão sincero. Não, passaram maquiagem em você? Não, essa aqui é uma. Percebi que não passaram. Não, né? Não tirou, né, as correções, né? Tinha que ter o corretivo, né? Corretivo, Não, mas eu tô bonitão. Na verdade, tá é plástica mesmo. A minha noiva tá rindo dessas piadinhas aí. Acho que ela tá concordando. Sim, tá concordando, ela. Eu acho que ela tá concordando, viu? Não tem problema, não. Jefferson Campos. Você conhece o Jefferson Campos? De Itacoaxetuba, da ADPA, minha igreja. Isso aí. My House. DPA não é aquele programa... Assembleia assim, de Deus, Palavra de Avivamento. Ah, tá. São as siglas. Você que era do Prédio Azul lá, não. Que tem um negócio lá, DPA. Não. Desculpa, irmãos. Irmã da loja que eu comprei. Esse boné aqui, ó. Eu já fazendo merchan. Pode fazer merchan, pode. Pode. Desculpa, irmão, sou a irmã da loja que você comprou esse lindo boné. Ela já puxou, entendeu? É lindo mesmo, irmão. Top. Não falei que ia estar aqui hoje? Assim. É bom. Eu falei que ia estar aqui e pedi um desconto também para comprar o boné. Um desconto. E ela deu. Deus abençoe, viu, irmã? Obrigado. Vou voltar aí para pegar outro. Qual que é o nome da loja? Põe aí, escreve aí para nós aí. Mas só se fizer um descontão no próximo. Isso. Hã? Tá lá, ó. Zaza Surf. Zaza Surf. Ó, cada vez que eu falar, cai R$5 da próxima compra, hein? Nossa, aí você vai falhar uma mulher desse jeito, né? Porque eu gosto, pô. Mas sabe o que eu queria falar, ô Jacinto? Ixi, esse irmão tá devendo uma pizza. Nossa, não começa a me cobrar não ao vivo não, gente. Não, gente, falar logo em pizza, né? Logo eu que estou fitness. Faz isso não, Jefferson. Olha, em falar em pizza, né? Daqui a pouco eu vou falar do patrocinador, mas eu tô aqui que o sovaco tá igual uma pizza. Vou deixar aqui você, viu, pra tocar, louvar. Tá bom, continuar louvando o Senhor, viu? Jesus. Isso, fica à vontade. Vamos continuar exaltando. Principalmente ele. Pro Valdir Rovaroto ali, que, olha, tá difícil. Grande é o Senhor. Vamos adorar a ele.
nesta noite. Vamos lá, 3, 4. Aleluia. Marcelo Lenz, Guita, galera, baixa o volume da Guita, tá cobrindo o Roger. Já baixou. Gente, esse... Nanda Campos, eita, tem esse... uma galera boa aí já. Tá, o negócio tá pegando fogo tá. Ali, né, o Roger. Eu tô vendo aí. Então... Olha, queria parabenizar vocês, ótimos músicos, viu, esse louvor assim, ó.
ele tocou no fundo do coração, de verdade mesmo, viu? Amém. Tocou mesmo. Gente, eu queria agora falar da prevenção. Pode falar da prevenção? Fica à vontade. Vou falar. Ele me olha assim com aqueles olhos que me quer devorar, sabe? Aí, não quero, a gente fica perdido. A gente fica perdido. Gente, a prevenção, ela trabalha com assessoria de... O menino tá me olhando com a cara ali de que vai me bater ali. No... O Tarsis? Tem que fazer certinho, né? Que hoje ele é o segurança nosso, entendeu? Pode ver que ele chegou primeiro para sondar o terreno. Só não fica depois atrás falar. De mim aqui, quando estiver fazendo a propaganda. Então... ao lado aqui. A prevenção, ela trabalha, gente, com segurança e medicina do trabalho, né? Ela trabalha muito com postos de gasolina, ela que faz laudo, ela que faz licenciamento... conversa com o governo para ficar tudo certinho, né? Se você precisar, conversa com o Washington, né? Que não é o Washington Luiz, mas é o Washington da prevenção, que ele vai resolver os seus problemas, não todos os problemas, mas os problemas que você precisar, com projetos, treinamento. Olha, gente, não tem erro, viu? Prevenção. E agora eu vou voltar a falar aqui com esse menino bonito aqui. Mais de 123 compartilhamentos. Você viu que loucura? Uau, que bom, mais que de... bom. Glória a Deus. Eu tô feliz. Sabe por que eu tô feliz? Olha, porque o pessoal do rock vem aqui, o pessoal compartilha, mais de 30 pessoas assistindo, o pessoal do sertanejo vem, aí vira uma loucura, né? O pessoal dançando aqui. Então, assim... O pessoal do gospel tá junto, sabe? Tá animado, sim, sim. O pessoal tá assistindo. E eu queria agradecer quem tá assistindo. É muito feliz, é muito gratificante, né? Para nós também. Tem como subir mais um pedacinho aí? Só para... Quem que é Paulo Nunes? Tem a foto do Paulo Nunes aí? Falando em jogadores da Falaram que eu tô parecendo o Paulo Nunes. Eu vou explicar. pra vocês por que eu vim assim de. Na estica, né, gente? É porque assim, né? O pessoal que vem aqui, né? É tudo meio atrapalhado, né? Aí eu venho Vem apresentar o gospel e o cantor gospel vem assim. Que eu pensei, puta você vergonha. Você jogava vir de terno e gravata. Isso, aqui. Eu pensei que vocês iam vir de terno, gravata, né? Essa mesma vergonha eu passei uma vez com esse pensamento de maracujá meu, maracujá seco, sabe? Quando eu fui em Rondônia, sabe? Pensei que todo mundo lá era boiadeiro, vinha com chapéu, você né? Você chegou desse jeito, né? Cheguei com chapéu lá. Só deu você. Só deu eu, só. Só deu eu. Parecia que era um fazendeiro da... Mas, que olha é o isso? Paulo Nunes aí, ó. Nossa, esse que é o Paulo Nunes? Nossa, gente, eu sabia que era feio, mas não sabia que... Eu chegava essa parte de ser tão feio, né? Você falou de maracujá, pelo menos essa foto dele tá bem parecida. Maracujá? Daí o maracujá vencido de mais de uma semana em cima da pia, sabe? Eu não vou ficar dando apelido pros outros, não. Senão vai que alguém coloque algum apelido ali em mim ali também. Aí... Não. Isso, pessoal. Não. Pessoal não que estiver assistindo, não precisa, vão gente. Falando o apelido do Roger, viu? Não precisa. Pra interagir. Vão interagindo com a gente, vão curtindo, compartilhando. Eu tô parecendo Denzel Washington. Denzel Washington tá com uma estima muito boa, viu? Mas tem que... Olha, você podia, assim, além do seu trabalho maravilhoso, né, do gospel, você podia fazer um podcast, sabe, para aumentar a autoestima das pessoas, porque... Ela é elevada, né? Porque se as pessoas tiverem um autoestima assim como você, Marcelo! É Guita! Remende batom! A espada, eu mostro agora ou mostro? Ô, Marcelo! Toma, Marcelo! Deu ruim! Pelo,
é melhor não falar. É melhor não, melhor não. Grosso, né? Gospel, é gospel. É gospel, né? Isso, é gospel. Falando nisso, os irmãozinhos estão gostando, né? É que a Gabi tá difícil hoje fazer esse programa. Eu gosto de falar negócios, umas besteiras, né? Tá tendo sabe? Que ser contida hoje. É difícil, assim, mas a gente, de vez em mas quando, dá certo. Fala umas besteiras, né? Sim, sim. É, agora, sim, me fala uma coisa. Você chamou esse pessoal todo pra tocar? Você já tinha banda, né? Como que foi? Então, por um período de tempo, eu tive banda mesmo. Só que, assim, todos nós temos um outro trabalho. A gente não leva a questão de ir nas igrejas tocar, louvar, como profissional. Não. Cada um aqui trabalha. E nós somos adoradores. Então, por exemplo, o músico mais antigo que hoje eu tenho aqui comigo é o Irineu, que eu acho que com 3 meses... Não. Com que é a Johnny, não, né? Daí não é o mais velho, não. Só se ele tá tomando formol, porque não, mas... o rosto dele é bem de... É eu acho que o mais né? velho mesmo, mais acabado, é daqui, ó. É o mais... Não, né, não, né? Parece não fala assim do João, não. Surfista prateado, né? Não, não fala assim do João, não. Olha, eu tenho umas maquiagens ali, viu? Pra você passar pelo menos. Não, é o Irineu, né? Na primeira formação da minha banda, ele já era meu tecladista. Ficamos uns 2 anos, mais ou menos. Direto, igrejas e tudo. Mas aí, com as consequências de muitas coisas da vida, trabalho, família, a gente acabou dando uma distanciada, mas está aqui novamente comigo. Depois vem o Jederson, essa benção aqui que é, eu... Que é Jederson? É o... Como que é o nome dele? É o Snoop Dogg do gospel, né? É melhor Snoop Dogg do gospel do faz que uns 2 anos que está comigo. Aí depois veio o restante da galera, veio o Luan, que eu tive o prazer de conhecer. Parece o Luan Santana mesmo, né? O estilo do Luan, né? Só não... O João, o Tarsis também, que tá ali, que é um musicista. Esse menino lindo que está ali fora do Marcelo palco, Lenz, né? Esse Marcelo Lenz também Marcelo tocou Lenz comigo. Tocou com bastante. Quero mandar um abraço gente. Também pro Eric Marques, Sérgio Belo, Deus abençoe Oi. Vocês. Seu Jorge do Gospel? Não. Oh, foi o Marcelo que Cadê mandou. Olha! Mano, para. Que parece uma bomba atômica que explodiu, sabe? Aqueles cogumelos que. Ficou bem parecido, gostei. Não, mas ele é legalzinho, bonitinho ele. É. Já bateu o contrabaixo aqui nas costas da gente. Aqui. É, ele tá sai batendo. Bravo, ele fica nervoso, ele vai bater. Ele bate mesmo nas bate, costas? Bate. Pra dar os toques. Bum. É. Nas costas. Isso é o primeiro toque, né? O Sim, resto, depois é. Vai ficando mais forte. Mais forte. Ficando mais forte. Sabotagem. Esse Jefferson Campos... É meu brother, lá de Itacoaquecetuba. Não, ele falou, não que eu devo, falou que eu devo uma pizza pra ele, mas não é bem assim, não. Ih, mandou uma gente. Flor. Ô, Jefferson, você me complica, Jefferson. Gente, casado com a irmã Nanda. Esse Jefferson, ele podia vir fazer um programa aqui de humor aqui Pronto. Na Black Sampa, aí, né? Bora. Olha, bora. Eu queria te convidar, Jefferson Campos, pra você vir conhecer a Rádio Black Sampa, fazer um programa aqui pra gente se divertir também, né? Sim, lógico. Já imaginou um programa aqui na rádio, aqui, gospel, só de stand-up, assim, de comédia, mas gospel? Porque se tem um povo feliz e alegre, é o povo gospel. Gospel. Tem pessoas que acham que nós somos mal-humorados, mas não somos, não. Não. Ao contrário, nós temos liberdade em Cristo pra gente sorrir, pra gente brincar. Por exemplo, você achou que ia vir de terno e gravata? Isso, pensei. Não é. As coisas de Deus é simples. Entendeu? Por exemplo, eu tenho marcas do meu passado, eu tenho tatuagem, e nem por isso ele deixou de me amar, me trouxe de volta para o caminho. E eu encontrei nele a liberdade que eu tinha lá fora. Estava falando com um rapaz aqui, hoje eu não preciso ir para a balada, não preciso beber, e eu fico feliz, eu sou feliz 24 horas, porque hoje eu tenho um dono. Antigamente eu era escravizado lá pelo mundo, e achava que lá fora, sim, eu teria que usar algumas coisas para ter felicidade. E hoje não, eu tenho Jesus que todos os dias
mostra que está na minha vida e eu tenho essa liberdade de sorrir, de cantar, de brincar, de vir num programa como o seu, falar de Jesus, divertir, sorrir e dizer que ele é bom. Simples assim. Olha, o Roger, Jesus é um cara muito camarada, viu? Eu gosto ele muito dele. Ele é fera. Muito camarada, eu gosto muito dele, viu? Tô até procurando a mensagem que ele mandou aqui. Ele não vai falar por aí. Ele pode até usar meios para isso. Seria bom se fizesse essa videochamada, né? Seria um dos meios. Não, a videochamada tem que ser assim, ó. Esse aqui. Aí, esse aqui, ele atende. Você viu? Isso foi um tapa na cara da apresentadora aqui, não, viu? Imagina. Querendo fazer graça. Imagina. É isso aí. Imagina. Como que é, o lindo? O quê? Como que é o certo? A videochamada? Não, a gente tem que fazer o certo. Como que é? Isso, ajoelhar aqui, isso, né? Faz uma oração da sua maneira, pronto. Tá certo. É mais rápido que o WhatsApp. Mais rápido, não, né? Não cai mais a ligação. Mais... É mais rápido do que o iFood também? Isso. Porque no começo do programa eu vi um pessoal pedindo iFood aqui. É o... Não chegou até agora o... É o Snoop Dogg. Ó... Eu queria falar para o iFood que eu não vou fazer propaganda de novo, viu? É. A próxima vez que eu falar, é tem falar que mandar uma pizza, viu? Não vou fazer propaganda. Não fala do iFood aqui. Tá devendo duas pizzas agora, viu? Para a Gabi aqui. A melhor alegria vem do Senhor. Isso é verdade. A melhor alegria vem do Senhor. Mas ele faleceu esses dias. Senhor Jesus. Tinha um senhor que, perto de casa, ele era muito animado. Cuidado, a alegria vinha Sapate. Dele, sabe? É? Da rua, assim, do senhor. Do senhor, né? Da sua rua. Isso, do senhor da minha rua. Olha, queria mandar um beijo pro Dauro, que tá assistindo. O Dauro, ele é... Cuidado com o quê? Doutor Sapatinho? Doutor Sapatinho. Quem que é o Doutor Sapatinho? Eu não sei. Gente, olha, eu acho que eu vou fazer o programa só gospel agora, viu? Falando pra você que porque o povo é alegre? O pessoal é animado, interage, é alegre, né? Zoa com todo mundo aqui, isso é legal sem demais. Sem mimimi. Sem mimimi, todo mundo, né? Maduro. Depois a gente sai no soco, lá, tô brincando. A gente não sai no soco. Vocês consideram um homem maduro assim? Olha, pelo seu tamanho, não tem como, nem com, né, acho que já ficou maduro já, e já, nem já. Ficar na árvore, né? Não caiu já. Caralho. Olha lá, é o apresentador, que é o Doutor Sapatinho. Nossa, gente, tá sacaneando mesmo. É isso aí, brother. Porque eu fiquei isso aí, com medo de me sacanear, então, aí, eu fiz isso, entendi. Eu trago uma galera, vai achando. Entendi, pessoas aí, ó. E isso é pra ficar de lição, viu, que... Vocês pensam que o pessoal do gospel não anda em união, somos assim, unidos. Né? Como se diz? Não anda em grupo, né? Andamos. É, você... Opa. Sai... Você vê que menino bonito aqui? Bonito, né? Nem parece você. Vamos de música, que eu tô falando demais aqui. Vamos louvar. Bora, vou apresentar uma canção que está no meu EP, que está no YouTube, tem um videoclipe dessa canção, se chama A Promessa Não Morre, do compositor e cantor Tiago Silva. Vou fazer duas na sequência: Promessa Não Morre e Anseio Por Ti. Vamos adorar o Senhor nesta noite. Só relembrando que depois vai ter o ping-pong. Vai ter o quê? Ping-pong. Eita, bora lá. Não morre, continua de pé. Te ver abençoado é o que meu Deus quer. A promessa não morre, não, e vai se cumprir. Há um novo tempo preparado pra ti, a promessa. A promessa não morre, continua de pé.
Deus quer. A promessa não morre, não, e vai se cumprir. Há um novo tempo preparado pra ti. A promessa não morreu, e em seu tempo irá se cumprir. Tudo pode passar, posso até me esquecer, mas a promessa não vai morrer. Tudo pode passar, a terra, céu, é do cantor e compositor Thiago Silva. Durante 7 anos, minha mãe e minha avó orou para que eu pudesse estar de volta na presença de Deus. E quando essa canção foi apresentada para mim, foi um presente que retrata o título A Promessa Não Morre. Não importa por quanto tempo você ore por alguém, por quanto tempo você interceda por alguém, se Deus prometeu, Ele é fiel para cumprir. Amém? Uma outra canção que está no meu EP se chama Anseio por Ti. Está em todas as plataformas digitais. Vamos adorar o Senhor Jesus nesta noite. Aleluia. Especial Gederson. Obrigado, Jesus. Oportunidade de estar na sua presença, Pai. Nunca vi olhos como os teus, que brilha mais que o sol. Nunca vi beijo como os teus, doce, doce, yeah. De nada me vale.
Jesus, Jesus. Anseiamos por ti, Jesus. Aleluia. Glória a Deus. Essa foi a Anseio por ti. Está em todas as plataformas digitais. Vem pra cá. É, com o microfone ligado é melhor, né? É melhor, né? A gente te ouve melhor. Gente, eu vou abrir aqui que eu tava olhando ali. Eu tô parecendo um He-Man mesmo ali. O Marcelo tem razão, então? Tem. O Marcelo... É o He-Man? É, o Marcelo tem razão. Olha, nem queria voltar, viu? Nem queria voltar aqui pro palco. Queria que vocês ficassem aqui uma hora aqui fazendo show de vocês, falando da palavra, né? Do amor de Deus que vocês Isso. fazem. E eu só queria entender uma coisa antes da gente ir pro ping-pong, né? Certo. Quando fala é manto, não entendi. É manto? Bom. É algo bom. Tipo, vai lá naquela igreja ali que vai ter um manto. Aí o manto serve para várias coisas, entendeu? No meu caso, tipo assim, quando as pessoas... He-Man foi boa. Carlos Jesus, olha lá, te zoando. Geralmente, as pessoas falam, vai em tal igreja, louva, que depois vai ter um manto. Eu já entendo que um manto é tipo isso aqui. Que também é bom, depois, se alimenta o espírito... Gordo só pensa em comer, não, né? Não, não sou gordo. Eu só penso em comer. Fala isso não, que se minha sogra tiver assistindo a... Eu podia fazer vários gestos, ele fez o de comer.
Não, eu falei primeiro o espiritual, depois isso, tem um manto, entendeu? Certo. Tipo isso, manto é coisas boas. Isso é verdade, porque quando era criança, parabéns... Para a rainha dos baixinhos. Rainha dos baixinhos, né? E sabe quem é esse aí? Tarcísio, sabe quem é? Não conheço. Não? Não. Tem certeza? A gente vai chamar ele aqui pra dar um oi aqui, pô. Toma. Vamos chamar aqui antes do ping. Canta a lua de cristal. Aí, ó, quem é o do manto? Já sinto o manto? Já sinto o manto, A gente vai mostrar o menino daqui aqui, a pouco. Querido, querido. Mas parece que tem alguém aqui isso. Aqui, já parece que tem um pessoal aí que descobriu novos apelidos, né? Mais sacanagem que esse menino aqui. É isso que... Snoop Dogg? Gosta? Ou é mais sacanagem com esse daqui? Qual que... A gente pode sacanear mais. A gente vai ver ali na tela ali qual que a gente vai conseguir sacanear mais aqui. Inclusive. Não, isso daí já foi, já, meu amor. Isso daí já. Não, não. Isso, é! Aqui, ó, o Amin, né? Parece o Amin aqui. O nariz eu acho só é menor do que o do Amin, só, mas. Qual outro que parece também? Eu acho que do Castelo Rá-Tim-Bum, ele parece o professor Abobrinha, né? Que, o professor Abobrinha também, que tá na tela aqui. Daqui uns 10 minutos aparece, é coisa rápida, viu? Aí, pô, tá bagunçando o João, pô. Mas faltou o óculos. Eu não sabia disso, João. Tá perfeito, viu? Tá perfeito. Tem mais alguém pra gente sacanear aí, ô lindo? Olha, eu queria dizer, viu, que o Joe... Ô, Joe, é o programa de domingo, né? O domingo, 7 horas da manhã, né? Que... Da não, noite, rapaz. 7 horas da noite, o Joe Gamer tem um programa aqui na Rádio Black Sampa. Ele fica jogando, dando tiro pra todo canto. Gente, eu fico perdido naquele jogo de tiro lá. Assista o programa do menino, que é muito bom, viu? Mais um. Quem será que vai vir agora? Tô até com medo, né? Eu acho que vai ser eu mesmo. É, né? Eu acho que é você mesmo. Do jeito que eu tô. Ah, né? Ô, gente! Né? Netinho de... Eu não pareço com ele, não. Não pareço com ele. Só o rosto e o resto, só. Eu não pareço com ele. E agora vamos pro ping-pong ou tem alguém mais pra sacanear? Eu tô gostando de sacanear. Mais dois, então vamos sacanear o povo aqui que... Só fechar a franja aqui, né? Porque é o tamanho da testa aqui, né? Não... Coloca cantor gospel. Quem é Júlio César, cantor gospel? Parece com você também? Ah, o... Parece não, pô. Não, pô. Parece não. Não, estão falando que eu tô parecendo o Ronaldo Fenômeno, gente. Não, vamos pro ping-pong, que é melhor? E agora vai entrar a vinheta do ping-pong, né? Que o tempo tá bem curto, né? Eu tava ali louco procurando um caderno aqui, gente. Uma loucura, né? O que é o ping-pong? Eu tô com medo. O ping-pong é um bate-bola rápido. Olha, sem muita enrolação. Ah, que não sei o quê, blá, blá, blá. É um bate-bola rápido. Falou, respondeu, tá? Certo. Por quê? Entendeu? Entendi. Então solta a vinheta do ping-pong. Vou travar. Vamos para o Jacinto Manto. Tá fazendo muito vídeo pro canal? Não quanto eu gostaria. Por quê? Por falta de tempo e dinheiro. É um cantor do manto. Cantor que você gosta muito.
Cantor que eu gosto muito? Do manto. Tem que ser do manto. Cleito Queiroz. É um baterista. Acho que é melhor perguntar para quem entende aqui, né? Isso, faz um baterista. Cleverson Silva. Muito bom. Tem um fininho, né? O batera também, mas é muito bom. É um pianista. Irineu. Se ele não sabe, nem eu. É melhor passar para... um baixista. Baixista? Cleiton Farley. Só para confundir o pessoal agora, né? Um guitarrista. Cacau Santos. Isso aí foi um menino muito... Agora, alguém do rap que tá voltando assim pro mundo gospel, né? Você que veio do Snoop Dogg. Mano Brown, verdade. Mano Brown voltou, né? Ele voltou, né, pra igreja. Esse menino é inteligente, uma pessoa que você considera. Eu falei o pianista, né? Agora, depois de um pianista, uma pessoa realista. Uma pessoa realista? É. Eu. Fala mais, Pedro. Eu. Uma pessoa realista. Agora, se o som estiver tocando, você vai para a pista dançar ou não? Bora bailar. Fala em espanhol também ou... Falo nada, só que Las foi graça. Patita, lembrou só da que música, foi graça. Né? Foi graça, foi graça. Foi. Alguém achou graça aí do negócio? Não, então não foi muita graça, não. Agora me diz um lugar que você queria estar louvando. Que lugar que você queria estar louvando? Adebraz, Samuel Ferreira. Vigília Adebraz. Adebraz do Braz mesmo, né? Isso. Só para ter certeza. É a Assembleia de Deus. É. Isso. Uma cor. Preto. Por quê? Deixa quieto, pra é. Pra me camuflar. Hoje... Nem precisa perguntar que cor. Eu veio só com a tatuagem aqui, gente, no peito aqui hoje. Um time de futebol. São Paulo, tricolor. Trimundial. Você tinha falado pra mim que era do corintiano, eu acho, hein? Acho que não, nunca. Eu já tava desconfiando que você era meio frustrado, meio... Não, trimundial. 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 Sei não, hein? Quem é o mais engraçado? Passou Cláudio Duarte ou Jacinto Manto? Ah, o Cláudio Duarte. Qual que é o melhor cantor gospel? É o Oscar Freire ou é o Anderson Freire? É o Anderson Freire. Agora, um lugar deserto que você pudesse ir. Qual seria um lugar deserto que você pudesse ir? Você fazer o que quiser, assim, andar pelado, sair correndo. Não pode, né? Dar mó testemunho, né? Não pode. Não ia rolar. Não, foi só um exemplo, e né? Entendi. Mas você coloca o pelado. Mas beleza, deixa eu ver, pra fazer um clipe. Apesar que essas ilhas desertas já tem muita cobra, né? Se tiver uma não, mais... Vira. Não... É perigoso. Angra dos Reis. Angra fazer dos um Reis, Bem modesto ele, eu já farei. Coisa pouca. Gente, o programa tá quase acabando, a gente vai ter que terminar o ping-pong. Ping-pong foi mais rápido do que um ping-pong de japonês, sabe? Nossa, bem mais. Aquele ping-pong assim que... E eu queria dizer Machista agora... A gente está quase no final do programa. Tem aquele flyer? Você mandou o flyer lá para o menino? Melhor que você fale... Eu estarei... Mostre sua agenda, né? Passe o onde você vai estar nos próximos eventos. Minha próxima agenda, na real, será amanhã, na igreja amanhã. Do irmão João. Irmão João. Calma aí que eu vou falar o nome da igreja. Tem que falar o nome da igreja. Gente, enquanto... É a igreja Deus enquanto amou ele não mundo, passa a agenda Jardim dele... Jardim Denise.
Melise. Lenise. Lenise, né? Isso. Posso passar minha agenda antes de... Fica à vontade. Tô chique, viu? Hoje eu vou deixar você passar. Tô chique. Olha, gente, o Dig Dig, né? É aquele baitola, né? Que não sou eu, né? Você sabe que sim, não sim, sou o Dig Dig, né? Nem reparei. Eu sou a autêntica Maria Gabriela. Isso tá mais do que visível, né? Estou aí fechado com a produtora do Emerson, viu? Então, dia 10 de novembro tem TV Cinec. E por enquanto é só isso. O pessoal acho que pensou, nossa, é uma agenda vai assim falar. De até amanhã, né? Mas eu só tenho duas agendas também para falar. Eu também, só tenho duas deste ano que eu comprei e do ano passado, do ano que vem. Fala no passado. Pode falar hoje. Entendi. Assim. Não, é. A minha agenda é amanhã. Na igreja Deus Amou o Mundo. Olha pro pessoal ali, que o pessoal tá ali todo alegre. É que eu tô tentando achar a outra agenda aqui. E a outra agenda é lá no Robru. É no Robru, no Robru. Tem um cabo que mora lá, que eu conheço. Não deve ser coisa boa, não, esse menino, não. É na igreja Assembleia de Deus Ministério Suzano, do Jardim Robru. Pastor Clécio. Estaremos lá, Deus abençoe, viu? O que eu achei legal, engraçado, assim, que o pessoal da igreja tem uns nomes diferenciados, né? Clécio. Tem. O irmão Teu. Gederson. Aqui, o nome do Gederson, Irineu. Né? Irineu. É. O seu menos feio, né, é Roger. Obrigado. Né? É pra combinar mas com a pessoa. Mas só o nome que não é feio. Não, só, é pra combinar com a pessoa. E. Gente. A gente está acabando. Segura, ele quer falar coisa aqui que não pode. Não, pô, pode falar, sim. Palma mental. O que é? Você vai falar, Gederson? O nome dele é Rogério. É Rogério, é. É verdade. É Roger. Tem cara mesmo de taxista, Uber, né, Rogério? É. Não tem cara de cantor, né? Isso, não. O Rogério é o Uber. É Uber, é Uber. Isso aí. O Roger Uber, é gente. O cantor. Faço Uber, hein? Olha, gente, queria me despedir de vocês, um beijo no coração de vocês, viu? E é isso, né? Até a próxima. E, gente, tem um vídeo, né? Tem um vídeo. A gente vai passar o vídeo rapidinho para vocês, gente, porque a Rádio Black Sampa não tem só em São Paulo, a Rádio Black Sampa tem em Guarulhos, onde a gente está, né? É Moçambique e tem Brasília, né? E a gente vai passar um pouco do vídeo do pessoal de Moçambique. Mas também dos brasileiros, de mandar um forte abraço aí para o César Tex, diretamente do Guarulhos, São Paulo, e também o Big Jim, que fortalece a cena Black em Brasília. Nós somos as três web rádios, as melhores que apresentam a cena Black. E nós aqui em Moçambique estamos a trabalhar bastante, estamos a trabalhar para transmitir muita interatividade, muita conectividade através da plataforma web. Nós somos a rádio Black Sampa Moçambique. Fiquem ligadinhos. Nós vamos entrar aí dentro. Em breve estaremos convosco. Um abraço aí para todos vocês. Na sua rádio web. Gente, a gente vai finalizar então o programa com som aqui, né? E queria mandar... Vai tocando aí, porque parece que um gatinho me chamou aqui, já me adicionou no Facebook. É Jefferson Campos, né? Jefferson Campos. Te agradeço. Agradeço aí. Muito obrigado pela oportunidade, tá bom? Viu, Dig Dig? Muito obrigado, Deus abençoe. E a vocês que ficou até o final, Jefferson. Quero mandar um abraço pro meu pastor, Eric Cabral, pastora Márcia Cabral. Que Deus abençoe a vida de vocês. Agradecer ao Senhor Jesus em primeiro lugar, por mais um cumprimento. Estamos aqui falando do amor de Jesus em forma de canção. Te agradecemos, Jesus. Muito obrigado, Pai. Por tudo que tens feito, por tudo que vais fazer, as promessas de tudo que és, eu quero te agradecer
todo o meu ser. Te agradecemos, Jesus. Com todo o meu ser, com tudo que tens feito, tudo que vais fazer, por tuas promessas e tudo que és, quero te agradecer com todo o meu ser. Próxima, beijo, seus lindos. Beijo, mãe Vânia Pena de Oliveira.